Nós vamos te contar como você consegue comprar uma casa com até 35 mil dólares de ajuda do governo. E mais, a gente vai te contar também como você pode usar essa ajuda para os closing costs, os custos de transferência da casa, e abater o resto no financiamento, financiando a sua casa sem entrada. Isso mesmo, combinar financiamento sem entrada com a ajuda do governo. Eu sou a Gisele Colbert e esse é o Gustavo Lani. E a gente está aqui convidando vocês para assistir o nosso vídeo na íntegra. Assista. Dia 3 de julho agora começou a iniciativa do Hometown Heroes, que era um programa que já existia antes, que era 25 mil dólares. Agora eles aumentaram para 35 mil de entrada ou 5% de ajuda no seu down payment e closing costs. E a melhor parte desse programa agora é que não tem mais restrição na ocupação. Antes ele foi gerado para pessoas que era first responder, trabalhava no medical field. Agora é para todos. A única coisa que eles pedem é que você tenha um full-time job de 35 horas por semana e que você esteja considerado um first-time home buyer. Para o IRS, um first-time home buyer é considerado uma pessoa que não é dono de casa nos últimos 3 anos e pode qualificar para esse tipo de programa. Certo. E com relação à nota de crédito, precisa ter um certo nota de crédito? Sim, as três coisas que a gente olha, Gisele, é CIA, Credit, Income e Assets. A gente faz uma aplicação de crédito que é muito fácil, posso fazer aqui no escritório mesmo ou pelo telefone, dependendo da disponibilidade do cliente. E o income, né? Eles querem ver os últimos 2 anos de história de trabalho. Asset seria 2 meses de extrato bancário. Com isso, a gente pode pré-aprovar a pessoa imediatamente, já liberar o pre-approval para começar já a olhar a casa. Que legal. E o mais interessante que eu andei lendo sobre o programa é que você pode combinar esse programa com vários tipos de financiamento, não é isso? Sim, a gente pode combinar ele com o conventional, FHA e até o USDA. USDA. Ah, agora você tocou num ponto que eu adoro. O USDA, ele é um financiamento 100%. Então, isso significa que não tem entrada. Sim, E aí você exatamente. Está recebendo essa ajuda do governo, que é 5% do valor financiado. Então, ó, segue meu raciocínio. 5% do valor financiado, você não está dando nada de entrada, então você tem os seus custos de transferência, que vai ser ali na faixa de 4%, vai sobrar 1% aí. O que dá para fazer com esse 1%? A gente pode pay down the rate. A gente pode pegar um juros melhor também com isso, entendeu? A gente pode, em vez de pegar um juros que está no mercado hoje, a gente pode pegar um juros e aplicar isso para o rate. Ou então até para, se for uma construtora nova, algumas upgrades na casa também, se eles quiserem. Né? Sim, abater do financiamento Sim, pode ser também. Também, também. Então dá para fazer muita coisa, né? Sim. E falando em construção nova, eu tenho uma grande novidade. E o USDA Loan são para áreas em desenvolvimento, áreas rurais, o governo designa, né? Lógico que a gente não vai ter no centro de Orlando, né? Mas a gente tem nas áreas adjacentes e tem muita construção nova que aceita esse financiamento. Inclusive tem uma que eu gostaria de mostrar aqui para vocês, eu acho que você vai ficar super interessado nessa. Sim. É de uma construtora que está fazendo duas casas em uma. Então você compra a primeira casa, que tem 4, 3 dormitórios para morar, e aí tem uma casa anexa essa, com 1 ou 2 dormitórios, que pode morar sua mãe, pode morar seu irmão, um parente, você pode alugar esse apartamento, né? E o mais interessante é isso, você está comprando a sua casa e já comprando uma propriedade de investimento sem entrada, pagando apenas, nesse caso, a construtora pede 5 mil dólares de depósito apenas. Olha que incrível. Interessantíssimo, interessantíssimo. Eu acho que se tivesse uma hora perfeita para comprar, poderia ser agora. Por quê? Apesar do juros estar um pouco alto, a gente sabe que quando ele começar a baixar, o que acontece? A demanda vai subir. E quando a demanda sobe, os preços sobem. Então, a gente sempre pode refinanciar também no futuro com esse tipo de programa. Ele não tem penalidade. Você pode vender ou refinanciar a qualquer momento. Exato. E uma coisa que também é interessante desse programa é que a pessoa, se já possui uma casa, ela pode vender essa casa, no caso do USDA, não do Hometown, né? Sim. Mas do USDA, que é o 100% financiado, ela pode vender a casa dela, comprar a outra casa e mesmo assim ter essa casa nova 100% financiada, né? O Hometown não. O Hometown Heroes, a pessoa não pode ter uma casa no nome agora, recentemente, não exato. É isso, nos né? Últimos 3 anos. Nos exatamente. Últimos 3 anos, exato. E esse programa, falando para as pessoas aqui, ele não vai durar para sempre. Não, né? Não. Foi alocado 100 milhões de dólares para o fiscal year, nesse ano de 2023 a 2024. Então, quando acabar, acabou. Então é isso, gente. Tem que agir. Só chamar a gente. Eu sou a Gisele Colbert, da Top Florida Homes. Esse é o Gustavo Lolli, da New American Funding. E a gente está aqui para ajudar vocês. Obrigada. Obrigado.